just another day. January, February, all the same. March, April, May's coming back again. Oh, why? 'Cause it's the worst year of my life again. It's looped around and pulled me back in. Now yesterday has come again, oh no. Yeah, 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 the worst year of my life again. Quarta-feira, 19 de novembro, 7 da manhã. Novembro. Olha, olha! A competição em que entrei. O primeiro prêmio, uma sessão de transformação de luxo. Isso não é perfeito? Eu adoro transformações e luxo. Brinquedo grátis em cada caixa. Cara senhorita King, nós temos o prazer de informar que você ganhou o segundo prêmio. Dois ingressos para o show desta noite do Boys as One. É brincadeira. Oh, eles acham que tenho 12 anos. Que besteira. Aí, Lesma, você terminou com isso? Ah, poxa, eu já tenho esse. Você tá? É, estou bem. O nome é Burch. Simon Burch. Isso é novo? Não queria que tivesse feito isso. Cadê o seu celular antigo? Eu já tava com ele há 6 meses. É antiguidade. Seria o maior perdedor do planeta se ainda estivesse andando com um daqueles. Aí, Mad, olha só o celular que o Simon me deu. Mas eu não tenho certeza sobre o tom da chamada. Todas as vezes que ele toca, parece que um caminhão tá dando ré. Pra mim, mas parece um alarme de incêndio. Ah, não fala besteira. Fogo! Fogo! Todos pra fora do prédio! Não entre em pânico! Fila única, não entre em pânico! Por favor! Continuem. Continuem. Por que você tá tão feliz? Tá legal? Eu não ia dizer nada, mas... acabei de ter um momento. Um momento, Simon. Com você, sabe quem? Ele é meio demais pra você, né? Atrás dele. Eu acho que eu vou ao show. De novo, não. Acho que não teria mais chance com o faxineiro. Você não viu, Simon. Contato visual total. Sorriso grande. Ela até brincou com o cabelo. Você sabe o que significa quando uma garota brinca com o cabelo. Tá com piolho? Não, não, não. Significa que ela tá flertando. Flertando? Ah, por favor, realmente tem que parar com esse lance da Nicola Gray. Isso nunca vai acontecer. Pra começar, ela só sai com garotos maduros, do tipo atlético. Eu sou maduro. Você ainda tem um cofrinho. Mas com certeza eu sou atlético. Sou capitão do time de futebol. Eu acho que todos sabemos quem é a verdadeira estrela daquele time, não é? Você? Você alguma vez já fez 40 embaixadinhas seguidas? Eu já. Ah, isso foi só porque uma vespa entrou no seu calção. E além disso, nem chegou perto de 40. 4, talvez. Foram 40. Ah, valeu pela bola, amigo. Muito boa, Alex. Olha, cara, eu tô tentando te ajudar. Você e a Nicola não tem nada em comum, nada. Temos sim, nós... Maddie, fala pra ele. O quê? Fala pra ele o que nós temos em comum. Ele não é simplesmente lindo. Boys as one. De quê? Isso foi no mínimo estranho, né? É, o papai não conseguiu os ingressos pra gente. Boys as One? Legal. Gosta de Boys as One? Gosto. Eu tenho todos os álbuns. Ele só tem um álbum, seu bobo. É, eu sei. Escuto toda hora. Qual o seu integrante favorito? Ah, é... aquele alto. Qual é a sua música favorita? Bom, é aquela que é assim... Peraí! É, na verdade, eu tenho 2 ingressos pro show dessa noite. Ele tá esgotado há meses. O quê? Quer dizer que você não tem ingressos? Que pena. Eu ia levar outra pessoa, mas obviamente você é uma super fã.
Acho que você poderia ir, se quiser. Eu consegui. Finalmente eu tenho um encontro. É sério? Foi lá e chamou ela pra sair, sem que nenhuma coisa completamente humilhante acontecesse com você? Simon, você faz parecer que alguma coisa humilhante acontece comigo a cada 5 minutos. Isso parece um pouco com meu celular. Muito bem, Kim. Danificar propriedade da escola. Primeiro aviso. Mas não fui eu! Não me responda! Segundo aviso. Na verdade, foram 4 minutos e meio. Bom, pessoal, vamos fazer linguiça com purê hoje. O favorito de todos. Eu te falei pra chegarmos cedo. Você sabe que os lisos saem primeiro. Precisa usar essa coisa horrorosa todas as vezes que a gente tem culinária? É porque eu sou alérgica. Você não tem alergia à comida? Claro, né? Porque eu uso essa máscara. Oh, o Craig do Boys Eyes One. Olha só ele fazendo yoga. Ele não parece incrível. Eu realmente espero pro seu próprio bem que tenha os ingressos. A Nicola fica com humor péssimo quando as coisas não saem como ela quer. Sabia que uma vez ela enfiou uma linguiça no nariz de um menino e ela nunca mais foi encontrada? E eu não quis dizer uma linguicinha. Eu quis dizer uma linguiça tipo mega gigante. E ainda tinha mel e alecrim. Eu tenho os ingressos, tá bom? Ou pelo menos eu sei exatamente onde estão. Estão no lixo, lá em casa. Hoje não é dia do lixeiro? Eles não passam antes das 5. Tudo que eu preciso fazer é ir pra casa e pegar eles depois da escola. Fácil. Senhora Baxter. Terceiro aviso. Castigo. Depois das aulas. Ai, não. Certo, espero que tenha aprendido. King! Quero uma banheira. Ou um chuveiro. $200. Por acaso você aceita sanduíches? Alex? O que você andou fazendo? Tá cheirando mal. Você não vai entrar lá desse jeito. Agora me dá os ingressos e vai lá se limpar.
Você tá com os ingressos, não tá? Eu soube que ela enfiou uma linguiça no nariz de um menino. Quarta-feira, 19 de novembro, 7 da manhã. Outra vez. Competição em que eu entrei. O primeiro prêmio é uma sessão de transformação de luxo. Isso não é perfeito? Eu adoro transformações. E luxo. Exato! Cara senhorita King, nós temos o prazer de informar que você ganhou o segundo prêmio. 2 ingressos para o show desta noite do Boys as One. Acho que você tem 12 anos. É, exatamente. Isso é besteira. Na verdade, eu acabei de me dar conta de que posso vender na internet. Quer dizer que você não vai jogar fora? Da última vez, o lixo, a linguiça... Por que você é sempre tão estranho? Espera. Eu vou comprar de você. $250, por favor. $250? Mas o cambista estava vendendo por 200. Então compra com ele. Burrs. Simon, Burrs. Precisa mesmo. Eu acho que eu tenho um gel em algum lugar. Não, Simon. Eu preciso da sua ajuda. Tem a ver com a Nicola. Quer apostar que vai ter a ver com a Nicola? Ah, esquece isso, amigo. Não vai rolar nada. Isso mostra que não sabe nada. Por que aconteceu? Nesse dia, no ano passado, nós tivemos um encontro. O que aconteceu? Conseguiu estragar tudo? Não. Na verdade, não. Você estragou, né, Alex? Sim. Mas dessa vez vai ser diferente. Vai ser o melhor encontro de todos. Então, por favor, me ajudem e concordem com tudo que eu disser, tá bom? Eu não acredito que nenhum de vocês quer ir comigo no show do Boys as One. O que eu vou fazer agora? O que você tá falando? Eu acho ele que tão é fofo. Você gosta do Boys as One? É só a minha banda favorita. Na verdade, eu tenho um par de ingressos pro show dessa noite. Só que eu não tenho quem levar. Aí, por acaso você não é fã deles, é? Na verdade, eu sou a maior... Legal! Eu te vejo lá. Ah, tá bom. Claro. Isso não é legal, Alex. Não devia usar o seu ano repetido pra se dar bem. Eu concordo. Já uma vantagem monetária, por outro lado. Ah, valeu pela bola, amigão. Só estou dizendo que quando se trata de romance, o universo tem uma forma de garantir que as coisas funcionem do jeito que deveriam ser. Tem algumas coisas que você não pode mudar, Alex. Não posso, é? Você chegou ao armário de aventais bem rápido. E aí, o que vai fazer quando a Nicola começar a fazer perguntas sobre o Boys as One? Fingir que morreu? Acredite, não funciona. No fim, tem sempre alguém que chama uma ambulância e as coisas ficam bem embaraçosas. Me dá um pouco de crédito. Durante o último mês, eu venho pesquisando na internet tudo sobre o favorito dela, o Craig. Ele é de Libra, é alérgico à enguia e sua forma favorita é o triângulo. Confia em mim. Tô bem. Como sabe que ele é o favorito dela? O Craig do Boys as One. Olha ele fazendo yoga. Ele não tá incrível. Mas ele não se compara ao Danny. Ele é o meu favorito. Danny? Peraí, eu não sei nada sobre o Danny. Ela vai descobrir que eu tô mentindo. Qual é a forma favorita dele? Qual é a forma favorita dele, Simon? Quem por acaso tem uma forma favorita? Dodecaedros. Precisa me ajudar. Qual é o tamanho do pé dele? Quantas sardas ele tem? Ele possui uma tartaruga? Calma aí! Como é que eu poderia saber? Eu nem tinha ouvido falar antes dessa banda que é pra garotas. E caso eu não tenha notado, não conhecemos nenhuma garota. Quer dizer, garotas de verdade. Mad, o que que eu faço? O que que eu faço? Podia dizer a verdade a ela. O quê? Seja honesto. Não finja ser uma pessoa que não é. Se ela não gostar de você como é, quer dizer que ela não te merece. Aí você podia procurar outra pessoa. Alguém que goste de você. Simon, o que que eu faço? É só relaxar, cara. Tudo que tem que fazer é pesquisar e decorar uma biografia completa nessas poucas horas que você tem antes do show. Isso é moleza. Precisa me ajudar. Precisamos bolar um plano. Por que tá pedindo pra ela? Ela sempre fala coisas bobas.
Olha, talvez a gente possa fazer uma coisa. Você está aí, Alex? Tá bom. Da última vez, foi o pior encontro da história. Esse ano precisa ser o melhor de todos. Dois ingressos, por favor. 200 pratas. Tá bom. Deixa eu te pagar com algum dinheiro. E com que outra coisa você pagaria? Não seria com metade de um sanduíche velho, se é isso que tá pensando. Tá falando sério? Bom, se ele puder manter esse nível de humor com a Nicola, tudo vai correr muito bem. Eu contei. E você pode ficar com o povo. Oi. E aí? Como estão as coisas? E aí, beleza? Como é que vai? Ah. Oi. Oi. Ai, eu tô tão empolgada. Eu ainda não acredito que você seja um fã. Quem é o seu favorito? O Danny, com certeza. O meu também. Uau. O que você mais gosta nele? Deixa com a gente, não se preocupa. Tem cabelos longos. Ah, os cabelos compridos. Sabe como é que é? Muito legal. É tipo retrô. Ele quer abrir um santuário de burros. Além disso, eu adoro animais grandes. Então eu participaria do tal negócio do santuário de burros. Vocês não podem ficar aqui e não comprar nada. E é incrível como ele fica sentado lá e não compra nada. Pois é, então, qual é a sua música favorita? Seria Funk Beatdown. Adoro a versão bônus. A versão bônus? Você baixou ela, não baixou? É a versão bônus. Como ela era mesmo? É tipo... É, amor, nós vamos dar uma festa, nós vamos arrasar na pista, vamos entrar na onda. Vamos nos acabar essa noite. Ah, garota, eu vou mostrar o que você significa pra mim. É, garota, daqui a pouco você vai ver e... Vai se divertir. Na verdade, eu costumo mesmo ouvir só a versão instrumental. Eu adoro a versão instrumental. Você realmente sabe das coisas, Alex. Eu tô feliz por ter vindo. Ah, olha! É um instrutor do yoga, do Craig e do Danny. Eu preciso tirar uma foto. Que é isso? Ah, os ingressos do ano passado. Eu sempre guardo tudo relacionado ao Boys as One. Você não? Ai, claro. Eu tô com os ingressos errados. Abortar missão, repetindo, abortar missão. Nicola, quanto aos ingressos? O que tem eles? Você os perdeu. Isso tudo é uma brincadeira. Eu preciso ver o Boys as One. Não. Estão comigo. É que... estamos na fila errada. Eu tenho passes especiais VIP, sabe? Bastidores e tudo mais. Passe para os bastidores. Por que não me disse antes? Vamos! Me ajuda. Não se preocupa, cara. A gente vai procurar as plantas do edifício inteiro. A gente vai te colocar nos bastidores e vai ter o melhor encontro de todos. Ele tá perdido. Ainda estou aqui, Simon. Onde estamos indo? Eu não entendo. Isso sempre funciona nos filmes de espionagem. Pra onde estamos indo? Estamos indo, Alex. Por quê? Como a gente vai ajudar ele lá? Eu não sei. Mas eu não quero perder nenhum minuto do desastre que tá pra acontecer. Alô? Alex. Atalho. Ai! Por que você não usou o portão? E o que tá fazendo aí no lixo? Eu queria pegar isso. Eu sou do tipo maduro e atlético, sabe? Louco por futebol.
Uma vez eu fiz 40 embaixadinhas seguidas. Está dizendo que não tem acesso? É que isso é pros não-VIPs. Eles precisam afastar o povo comum, sabe? Ah, que bom. Tudo bem, olha só. Devíamos estar procurando o Alex. Não, ele tá bem, eles entraram, nada pode dar errado. Vamos lá, me ajuda. 5, 6, 7, 15, 21. Não acredito que estamos mesmo nos bastidores. Não, eu também não. 25, 27, 39. Meu celular. Alô? É só o alarme de incêndio, seu bobo. Fogo! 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 Todos pra fora agora do edifício! Rápido! Pra fora! Mas é um alarme falso! Faz alguma coisa! Vai logo! Não posso. Acho que a gente pode tentar consertar. Não parem! Monstros! Eu nunca gostei dessa coisa horrorosa mesmo. Estragou o show. Agora nós nunca vamos ver eles. O que tem de errado com você? Fala! Eu nunca tive os ingressos. O quê? Eu nunca fui fã do Boys as One. Eu inventei a coisa toda. Você inventou? Por quê? Foi o único jeito que eu achei pra fazer você sair comigo. Você quer dizer que fez tudo aquilo? Você aprendeu todas aquelas coisas? Você pulou num lixão? Você invadiu esse lugar? Só pra sair comigo? Se você queria me convidar pra sair, você devia ter... O quê? O quê? O que eu devia ter feito? Você estragou tudo. Outra vez! Nicola! Você tá molhado. É, eu notei. Obrigado. O meu celular quebrou. Pelo menos não foi seu coração. Se anima, amigão. Esse ainda foi o seu melhor encontro com ela. Tecnicamente, foi seu único encontro, mas você sabe o que dizem. Tem muitas formas de vida no universo baseadas em carbono. Não me fala do universo, Mad. Eu tô cansado de ouvir falar do universo. Você me ouviu? Eu tô cansado! Eu acho que não devia gritar com o universo, Alex. Por quê? O que ele vai fazer? É difícil tornar as coisas ainda piores. Ai! Tá difícil aí? Você pode tirar? É, tá no meu olho. Nós não conhecemos nenhuma garota. Quer dizer, garotas de verdade. Eu esqueci as próximas falas. Ele tem uma tartaruga! Calma aí! Como é que eu deveria saber?